Oi, gente, tudo bem? Mais um Study Vlog por aqui e hoje a gente vai estar estudando para um teste. Bom, já vou acender a minha vela para criar um clima de estudos que vocês já me conhecem e essa vela, gente, ela é muito boa. Eu ganhei ela recentemente, ela é muito, muito boa mesmo, o cheirinho dela é super agradável e eu vou deixar ela aqui. Olha só, ela é super linda. Bom, eu tô com meu iPad, eu liguei essa luzinha aqui. E ó, tá tudo organizado já pros estudos. Tô com o teclado também e aí eu tô pesquisando sobre conteúdo. Bom, gente, agora eu tô aqui no Classroom e eu vou ver os slides que o senhor postou. E obviamente não consigo colocar todos eles em um resumo e é muita coisa. É as Américas, é geografia, pra quem ainda não entendeu ou se deu conta. E eu vou pegar aqui a caneta que tá no meu estojo, que é a Ingel. E eu acho que também eu posso pegar uma colorida, eu ainda vou ver. Mas eu tenho muitos slides que eu preciso fazer um resumo, então eu vou fazer só uma parte. A outra parte eu vou fazer depois. Só peguei essa caneta preta mesmo, porque eu não quis usar nada das canetas que estavam aqui no estojo. Eu quis escolher uma diferente. E esse aqui é o caderno Aquamarine, do site do Caderno Inteligente. Esse caderno é muito bom, lembrando que eu tenho um cupom de desconto, Giovana10. Vocês podem comprar qualquer coisa lá do site. Eu recomendo muito os cadernos e o estojo. São minhas coisas favoritas do Caderno Inteligente. Peguei essas duas mood liners e também vou pegar essa Le Pen Flex. Faz bastante tempo que eu não uso, mas eu adoro essas mini brushes. Inclusive, se vocês tiverem a oportunidade de comprar, comprem, porque elas são muito boas e valem muito a pena. Eu quero fazer um título bem chamativo. Eu não sei se vocês separaram, minha luz tá um pouco mais fraca hoje. É porque deu um problema aqui com a minha ring light. Mas isso não influencia nada. Eu continuei gravando pra vocês mesmo assim, porque não tá tão ruim, né? Dá pra ver e tem luz. Então eu quis fazer um título bem chamativo pra ficar bem aparente no vídeo. E olha só que lindo que ficou. Eu comecei fazendo um título bem grosso assim e eu fiz com duas cores diferentes. Eu amo esse coral e esse rosinha. Esse é uma ideia bem, bem simples de título que você pode fazer. Você pode usar qualquer tipo de marca-texto. Eu tô usando esses aqui porque eu queria muito usar essas duas cores de rosa. Mas eu uso Tabilo, já usei Like, já usei várias marcas. E agora pode contornar também, que é uma coisa que eu sempre faço, contorno preto com caneta 1.0 ou 0.7. E, gente, esse título aqui, e mais como esse, título sem lettering, com lettering, fácil, simples, complicado, todos esses tipos de títulos tem aqui no meu Shorts do YouTube e lá no Instagram, que no caso é os Rios, que é arroba Giovanna M. Bax. Ainda fiz essas duas setinhas aqui, essas duas linhas, pra deixar assim como se fosse uma linha só o título. Ficou muito lindo, muito chamativo. Eu até fiz um degradê, que eu acho até que não precisava tanto, mas eu gostei muito e eu consegui fazer o que eu queria, que era deixar bem grande, bem chamativo. Porque se eu tivesse feito um título muito pequenininho, assim, pra muita coisa pra escrever, eu acho que não ficaria tão legal. Agora eu tô usando a Le Pen. Eu fui começando assim, fazendo um subtítulo com ela, mas eu acho que ao longo do tempo eu vou mudando, porque eu não quero só fazer com ela. E eu quero assim, não vai ter um padrão, sabe? Ai, todo começo de tópico vou usar isso, isso e isso. Eu vou fazendo mais ou menos como eu quero fazer e espero que fique bem bonito esse resumo. Começando aqui com relevo, eu tô escrevendo mais as partes físicas mesmo, assim, porque tem muita, muita coisa, tem política, tem informação histórica, tem muita coisa. E não tem como fazer tudo isso em só uma folha, né, gente? Então, pra não sobrecarregar vocês, deixar o vídeo muito longo, eu vou fazer essa parte aqui, que são mais coisas que eu tenho que, assim, decorar, digamos assim. E ele passou algumas questões de questionário,
que eu vou fazer depois, mas assim, elas são basicamente só respostas, assim, não tem nada demais pra eu filmar pra vocês. Então eu preferi filmar esse resumo aqui, que eu também vou precisar saber essas coisas de cor, assim. E algumas eu até criei algumas siglas, mas eu não sei se eu vou me lembrar de todas. Eu fiz ali os tópicos só com um pontinho mesmo da Nude Liner, algo bem, bem simples. Gente, esse é um dos poucos street vlogs longos que eu tenho feito, porque os meus street vlogs estão sendo mais curtos, porque além de eu não gostar tanto de vídeos tão longos assim, os resumos, eles são longos, né, dá 15, 20 minutos de vídeo em si, mas eu tenho que cortar pra não ficar enjoativo, né, pra vocês. E acaba ficando um pouquinho assim, 6, 5 minutos, e esse aqui tá um pouco mais longo, porque eu fiz bastante coisa mesmo. E eu vou tentar não sublinhar, porque eu acho que fica um pouco poluído, assim, como eu já tô fazendo bastante coisa colorida e tô mudando bastante as cores. E eu pretendo fazer várias daquelas linhas ali que eu fiz ali em cima pra separar os tópicos. E eu tô fazendo um subtítulo com a Lepen Flex por enquanto, como vocês podem ver. Gente, e o que vocês estão tendo em geografia no colégio de vocês? Também, né, tem gente que até nem deve ter geografia, as meninas e meninos mais novos. Mas se você tem, o que você tá tendo em geografia? Porque eu tô tendo Américas, e é muito engraçado, né, só falar assim, tô tendo Américas. Mas realmente, esse é o principal conteúdo, e a gente teve que fazer um trabalho super elaborado, e a gente vai ter que saber as perguntas sobre eles, e o pior é que tem que saber as perguntas até dos trabalhos dos outros, assim, são 21 perguntas, e ele disse que tem chance alguma delas de cair na prova, no teste, né, enfim. Então tem que responder todas e tem que decorar. Mas eu acho, gente, que a gente já tem mais ou menos uma ideia de quais vão ser, porque ele já mais ou menos deu um spoiler. Acho que a pergunta que, assim, tenho certeza que vai cair é por que o Haiti é pobre. São algumas perguntas, assim, de alguns países específicos que ele quer que a gente saiba. E eu acho que essa com certeza vai cair. Vocês viram como fica bonito essas linhas aqui, todas organizadinhas. E os subtítulos agora eu tô fazendo com esses dois marca-textos. Primeiro fiz ali planície e depressões, agora hidrografia. E eu vou fazer essa linha com a cor oposta. Eu acho que fica muito legal. E olhando assim de longe e de perto, o resumo tá maravilhoso. Ele não tá tão detalhado, porque eu não quero botar tanta coisa assim. Mas eu gostei muito, ele tá muito lindo. Eu adorei o título, adorei as cores que eu escolhi. Eu adorei tudo. Realmente, assim, esse resumo eu gostei muito. Ainda nem acabou, mas eu já adorei. E como vocês puderam ver aí, eu botei Pacífico. Porque é uma coisa que eu tenho que destacar ali. Porque vai ter Pacífico e Atlântico. Então, algumas coisas assim, eu tenho que marcar, tenho que destacar mais. Porque senão eu vou acabar me esquecendo ou não vendo ali que é o oposto, a diferença, enfim. Mas é meio cansativo eu explicar pra vocês. Então, eu acho melhor vocês mesmos já tirarem as conclusões. E uma coisa que me irritou bastante foi porque eu troquei ali. Eu escrevi Pacífico em letra maiúscula, colorida. E depois eu escrevi Atlântico normal e só sublinhei, assim. Mas enfim, gente, eu gostei muito desse jeito que eu tô fazendo o resumo e principalmente das cores que eu usei. E muitos de vocês, inclusive, perguntaram por que eu não tô usando o estabilo. Eu uso ele, gente, mas eu adoro variar também. E aqui sobre as bacias da América Latina. Eu tenho que decorar essas aqui, então eu até criei uma sigla. Já é terceiro trimestre, a gente já tá quase acabando as aulas. Eu tô muito ansiosa pelas férias. E vocês, gente? Gostaram desse resumo? Eu amei, ficou muito, muito lindo. E se você gostou, não se esquece de curtir. Um super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!